Nesse momento, um acidente aqui no centro da cidade de Bacabal, aqui no cruzamento da rua Teixeira Mendes com Oswaldo Cruz. Olha só, um Ford Ka e uma motocicleta Biz da cor vermelha. Ninguém sabe aí de que forma foram, o que aconteceu. O certo é que as informações se tratam do Bizil. O Bizil cantou que se envolveu nesse acidente. Você está conferindo aí, ó? O pessoal do SAMU estão fazendo aqui os primeiros atendimentos. O Ford Ka em cima da motocicleta, ó. Uma Biz. Ó, você tá vendo aí, ó, as imagens de Felipe Carlos na TV Mearim e a transmissão nossa aqui da... Olha só a situação aqui, ó, muita gente, bastante curioso. Sexta-feira, início, final de semana, temos evento na cidade, temos aí muito movimento, todo cuidado é pouco. Olha aí. As informações de que se trata do cantor bacabalense Bizil, que se acidentou. Tá recebendo aqui os atendimentos por parte do SAMU. Vamos ver aqui, ó, a situação nesse momento. Cruzamento da rua Oswaldo Cruz com a Teixeira Mendes. Olha aqui. As informações que se trata do cantor Bizil agora, depois que ele foi colocado o colar cervical, foi mobilizado ali dentro mesmo do veículo. Olha aqui a situação, ó. Você está conferindo aí todos os detalhes. Justamente, olha aqui, chamando bastante atenção essa ocorrência, de bastante curioso, aqui ó, no local. Ainda estamos em horário comercial. Sexta-feira, olha, ó, o Bizil aqui, ó. Olha só. Qualquer um aqui. Ajuda ali, ó. Olha lá, pedindo ajuda, ó. Olha aí. Situação. Pedindo ajuda aqui, o SAMU, dos populares, porque para retirar ele dentro do carro, ó. Olha a situação. Olha aqui. Situação difícil. Você está conferindo aqui, ó. Madrinha, o SAMU chegou aqui agora. Tá... Nesse momento, ó. Está se contorcendo muito, de muita dor. Olha só. Está sentindo muita dor aí o cantor bacabalense Bizil. A sua esposa está aqui no local também bastante aflita. Mas está sendo atendido pelo SAMU. Fazendo aqui os atendimentos para poder levar ele para o interior da viatura e levar ele para o hospital. Atendido. Olha, nesse momento aí o cantor Bizil envolveu num acidente aqui no centro, agora foi mobilizado, vai sendo levado agora para o interior da viatura, que ele vai ser agora avaliado por uma equipe técnica nesse momento, porque se trata de um acidente e ele terminou levando a pior. Olha aqui a situação, ó. Situação complicada, ó. O acidente envolvendo aí o cantor Bizil da cidade de Bacabal. Olha aí, a esposa dele bastante aflita, ó. Olha aqui, ó. Vamos aqui, Felipe. Vamos aqui tentar. Olha aqui. Ele já foi pro interior da viatura, ó. Vamos tentar tirar agora. Aqui não tem mais o que quebrar, não. Olha aí, vamos tirar agora o carro. O carro de cima da motocicleta. Nesse momento, ó. Certo. Você fala com a gente? Tem como falar, não? Você disse que ele tinha saído de casa, você tinha pedido para ele não sair? Não, ele tinha saído de casa para ir cortar o cabelo. Eu falei para ele não ir, aí ele pegou e disse que vinha cortar o cabelo rapidinho. Aconteceu, mas quem estava errado é a mulher. Ele estava na moto? Sim, ele estava na moto. Tudo muito rápido, né?